Ao segundo episódio do Crônicas Podcast. E, antes de mais nada, agradecer a vocês sempre estarem com a gente aqui todos os dias, não só no primeiro, como nesse segundo episódio. Só esclarecendo uma questão, antes os episódios eram... O primeiro episódio foi na terça-feira, só que nós achamos melhor colocar os episódios nas quintas-feiras, justamente porque é um dia mais próximo do final de semana, vocês não têm nenhum outro tipo de distração. Então, acredito que fica um dia um pouco mais dinâmico, né? Bom, sem muitos arrudeios, agradecer a equipe que está aqui por trás, da Jerimalpo TV, sempre fazendo esse podcast dar certo, Juvina e Jéssica. Agradecer também o nosso patrocinador, o nosso grande colaborador inicial, que é a Jerimalpo TV. Junto com eles, a JM Eletrônica, que, além de ser uma eletrônica que tem de todos os tipos de artigos, desde os menores até os maiores, também faz serviço de instalação de antenas da Vivences Sat TV. Ou seja, se você já está com uma antena já parabólica muito antiga, que já não pega mais os canais, ou você tem desejo de assinar um plano, não tem mais desejo de assinar um plano, perdão, de 3 meses de alguma televisão, então... Dá um pulinho lá na JM Eletrônica, fala com o Cleverson para poder comprar um aparelho da Vivences Sat TV. Não tem mensalidade e a instalação eles fazem com todo carinho e todo amor. Fechou? Junto com isso, falar das nossas artes hoje, que deram uma mudada, do Flávio Passos. Flávio, obrigado por ceder o espaço, ceder as artes para a gente fazer toda essa ornamentação aqui. E sem mais arrudez, falar do nosso convidado, professor... filósofo, cantor, um advogado também de grande sucesso, né, aqui na região, Robson Cavalcante. Tudo bem, Bruno? Tudo bom? Espectadores da Jerimalpo TV, do podcast Crônicas. Sim. Que bom que estou aqui. Já te agradeci em off pela presença, por ter aceitado o convite, agradecer pessoalmente. Pessoalmente não, em frente às pessoas. A honra é minha. Obrigado por ter aceitado. Vamos falar um pouco de você, um pouco da sua vida, certo? Misericórdia. Tem uns bons episódios, né? Você não tem uns bons episódios, não, de vida? Eu tenho um livro completo. Robinho, para quem não conhece você, que eu acho muito difícil, se for da região, mas se não for, quem é você, Robson Cavalcante? Eu sou um cara... Cara, eu sou um inquieto. Sim. Um eterno estudioso. Um leitor voraz. Um professor chato. Um advogado que gosta de justiça. E um ser humano louco. Show de bola. É a sua definição? Sempre. É o epitáfio? Epitáfio. Do cara. Vamos começar falando, Robinho. Eu queria falar, iniciar esse papo, vendo a questão da sua infância. Porque quando a gente fala muito de você, a gente tem que falar um pouco antes de Dona Remes, sua mãe, sua falecida mãe. Eu gostaria de saber como foi assim sua infância com ela. Maravilhoso. Seu convívio com ela. Meus pais... foram
melhores impossíveis, porque sim. Eu tive um pai, aquele pai provedor, né? Uhum. O cara que provinha tudo mesmo dentro de casa, que um filho podia estar, se quisesse a lua, ele mandava buscar. Show. E tive uma mãe, né, que foi o meu norte em relação à minha educação, à minha cultura. Sim. Eu ouvi não só de Juvino, mas do pouco que eu conheci sua mãe, ela ainda em vida, eu ouvi muitas pessoas falarem que Dona Remis foi muito pioneira. Quanto disso você herdou? Mamãe era uma mulher à frente do tempo dela. Dava para perceber. Desde jovem, uhum. Desde a juventude dela. E eu herdei isso dela e coloquei mais um pouco de mim mesmo. Porque eu quebrei muita barreira. Certo. Desde criança, inclusive. Desde criança. Eu nunca se prendeu? Se limitou? Me prendi a convenções, a questões de você não pode, você... Não, eu acho que eu sempre pude. Isso vem dela? Creio que sim. Ela, até onde eu vi, ela era uma mulher muito forte, né? Além de forte, mamãe era uma mulher que ela via as coisas com um olhar crítico, muito parecido com o meu. Eu sou de dar pena com criticismo. Eu sou de dar pena. Inclusive, meu humor é muito ácido, porque eu sou muito sarcástico, né? Então, eu tenho um humor ácido, tanto quanto mamãe tinha. Mamãe era danada, principalmente entre nós mesmos. Mamãe era muito polida. Sim. Isso me falta. Eu não tenho freio na língua. Não tenho nenhum. Nenhum. Quem não quiser ouvir, não pergunte. Porque eu ouvirá. Né? Seja o que... Sincero. Não sei se é sincero, não. Eu chamo de mal educado. Entendeu? Porque sinceridade demais é falta de educação. E eu sou assim. Mas... Eu sou esse mal educado mesmo, normal. Mas, por exemplo, de Dona Remis, ela foi muito pioneira, tudo. Como foi para você conviver com isso? Porque quando a gente... Deixa eu ver se eu me explico melhor. Quando a gente vê alguma pessoa que foi filho ou que foi parente de alguém que tinha certa relevância, seja na cidade ou seja nacionalmente, normalmente as pessoas têm curiosidade para saber como foi conviver com essa pessoa. E como foi presenciar tudo isso. Sim, também. Né? A gente já nasce com a carga nas costas. Exato. Para você, você complexo. Teve isso? Sim. Claro, até hoje. Até hoje. Todo mundo sabe que eu sou. Fala um pouco de Dona Remis para a gente. Todo mundo sabe que mamãe, por exemplo, aqui, mamãe foi pioneira em teatro em Jeremoabo. Pioneira. Eu soube. Mamãe fazia, chamava-se antigamente de dramas. Sim. Né? Os dramas, Juvino sabe disso. Juvino participou de dramas, Zezé, sua irmã querida. E esse pioneirismo de mamãe, inclusive, mamãe era uma incentivadora cultural. Eu não gosto das pessoas dizerem Dona Remis é uma professora maravilhosa. Não gosto, não. E vou lhe dizer por quê agora. Sim. Vou quebrar esse mito. Mamãe nunca gostou de ensinar. Certo. Mamãe ensinava porque foi o que restou a ela. Não era por paixão, no caso? Nunca foi. Só que minha mãe, toda a vida, foi uma mulher muito responsável. Uhum. Que é o que falta muito hoje também. Sim. É responsabilidade e comprometimento. Então, minha mãe, mesmo não gostando, ela dava o melhor dela. Em sala de aula, na direção, em tudo, ela dava o melhor de si. E isso fez dela, realmente, deu a ela um patamar diferente. Mamãe, toda a vida, foi uma brincante.
uma incentivadora cultural, uma folclorista. Isso minha mãe foi. Sim. Aí era a paixão dela, morava aí. Cultura, folclore, participar de teatro, participar de foguedos e folclores, desde Alagoas, que mamãe é alagoana. Sim. Desde Alagoas é riquíssimo em folclore. Guerreiro, coco de roda, reisado, pastoril, que trouxe para cá, foi a pioneira do pastoril aqui. Foi mamãe. Ela e Dona Lilia, que ninguém nem lembra mais. Né? Foram as pioneiras. Deve lembrar, gente. Dona Lilia. E é sobre isso. Mamãe era uma incentivadora cultural, uma pessoa ela se encantava, ela fazia por prazer. Mamãe nunca fez nada disso atrás de dinheiro, não. Na época não existia esse tipo de coisa. Então, mamãe fazia por amor. Aí era por amor. Uhum. Certo? A gente comentava, era muito. Ela dizia que todas as doenças que teve adquiriu na profissão de professora. Ela dizia que as doenças de mamãe eram tudo nervosa. E ela dizia muito isso. E as pessoas ficaram na memória de Jerimoabo, até da região, que mamãe foi professora no Sítio do Quinto também. Sim. A primeira professora formada do Sítio do Quinto foi mamãe. E ficou na memória desse pessoal a professora. Mas a gente de casa sabe o amor que ela depunha às artes. Antes da gente... Porque aqui eu quis iniciar o papo com você, falando de Dona Remes, porque a gente tem que saber de onde é que vem toda essa sua carga criativa. Para quem não conhece, vai passar a entender um pouco tudo. Mas uma observação que eu quero fazer é que em nenhum momento, quando você falou da sua mãe, você nunca tirou o adjetivo carinhoso de mamãe. Sim. Sempre foi assim? Sempre, mamãe e papai. Sempre foi assim. Desde que me entendo de gente. Show de bola. Mamãe, papai, vovô, vovó. Eu soube que seu pai jogou no Botafogo. É imutável, isso. Jogou no Botafogo. Papai foi jogador de futebol. Burro. Deixou o Botafogo para vir atrás de mamãe. É um maluco do pão. Vocês chegaram ainda a, tipo, ir se deslocar para o Rio de Janeiro e tudo não, com ele? Não, não, não. Ele foi sozinho. Papai foi solteiro. Voltou solteiro. Quando chegou aqui, casou com mamãe. Ah, sim. Ele chegou, ele retorna a Jerimoabo, ele foi em 55. Certo. E retorna para Jerimoabo em 63. Desculpa. Não. Em 60... Não. Retorna para Jerimoabo em 61. Em 63, casa-se. Certo. Certo? 65 eu nasço. Pronto. Show de bola. Essa é a linha do tempo. Só para fechar isso, você tem algum time? Sim, Bahia até minha alma. Doente? Doente não, que quem torce pelo Bahia é saudável. Como foi para você ver o Bahia tomar de 3-2 do Vitória? Normal, a gente está em fase de... Desde o primeiro episódio do Mango dos Baianos. Mas é assim, a gente está nessa primeira fase. Campeonato Baiano, por exemplo. Sim. Que eu acho que nem devia existir mais esse campeonato estadual. Isso chama-se pré-fase. É quando o time está se formando. Eu prefiro o Bahia, que deu 3-0 ontem no Náutico. E está na semifinal da Copa do Nordeste, onde o Vitória não se encontra. Não é isso, né? É sobre isso. É bem melhor, né? É bem melhor. É um campeonato de nível nacional, né? Enquanto o baiano, você pega um jiquié da vida, é sério. Daqui um dia joga Água Branca e Marancó. Campeonato Baiano, hoje, Água Branca, Marancó. Parabéns. Não viaje. Pronto. Já notei que é rubro-negro, vai sofrer aqui na minha mão. Não, não, eu não torço por time pro Vitória. Nenhum, quer ver? Não. Eu sou Sport Clube Corinthians Paulista. Misericórdia, meu filho. Tá, não, a gente tá bem. A gente ganhou de 4-2, claro que o adversário não é nessas coisas, né? Mas. Ganharam uma, foi? Ganhamos. Estando parabéns. Ô, Binho, a gente fechou isso aí. Então, aí agora, eu queria começar lhe perguntando. Você disse que
Dona Remes. Ou melhor, a origem da família de vocês é de Alagoas, certo? Da parte da mamãe. Só da parte da sua mãe. E aí, quando você já nasceu aqui? Sim. Eu nasci em Paulo Afonso, porque não tinha hospital de Jerimóvel, né? Naquela época, eu nasci em Paulo Afonso. Nossa, Robinho, quando você nasceu, já não tinha essa precariedade da questão da saúde? Não tinha hospital? Aqui não tinha hospital, não. Tinha Dona Lolita fazendo parte do povo. A parteira. Isso aí. Não é isso? Só tinha Dona Lolita e Deda no posto. Deda com o dedão do tamanho do mundo, matando um oi pra... Aí, no caso, você nasce em Paulo Afonso, aí... Só nasce. Jerimoabense. Eu sou jerimoabense. Foi alguma vez a Alagoas? Tem parentes lá que você ainda frequenta? Minha vida toda foi em Alagoas. Toda. Saí daqui com 15 anos. Por quê? Estudar. Mas, por exemplo, escolha sua? Sair com 15 anos para poder... Não, não tinha escolha, não. Quem queria algo que não fosse magistério... Sim. Tinha que ir para outro centro. Aqui não tinha... Na época, a gente chamava de científico, que é o ensino médio hoje. Uhum. Aqui não tinha. Aqui tinha o magistério, que era um curso como se fosse ensino médio, profissionalizante para professor. Robinho, você falou dessa questão de 15 anos. Cara, é porque também mudou muito o mundo, mas eu vejo uma tendência que hoje os pais eles não deixam os filhos começarem tão cedo. Não entre nesse assunto, não. Não, não, vamos falar. Que eu vou perder aluno no colégio, vai tudo agora. Não, por favor. Por favor, você falou, você tocou nesse ponto. Hoje, esse negócio aqui, ó, sim, deixou as pessoas burras. Certo. Certo. Imbecilizadas, certo? E a questão disso aí, o foco da visão do ser humano hoje, do ser humano que eu digo é desse povo aí. Está toda no celular. Os mais jovens. Os mais jovens, não. Todo mundo. Gente que tem vício de celular, que eu vejo o velho do mesmo jeito. Acontece. Eu vejo o velho do mesmo jeito. E não tem mais visão aberta para nada, querido. Pai e mãe hoje tem medo que o filho vá estudar a linha da Cajuave, não vai. Pior em Jerimoabo, porque você vai ali e é uma ruma de gente entupindo-se de droga, entupindo-se de tudo que é ruim. Numa capital, sim, os adolescentes são muito melhores criados que no interior. Muito, olha. O risco é bem menor numa capital. E lhe digo por quê. Porque numa capital, ninguém solta seu filho para chegar a hora que quer e manda ele para onde quiser. Numa capital não é assim que se cria. É trancadinho aí. No interior, não tem risco, entre aspas, e você solta. E aí perdeu o filho, bebê. É assim que funciona. Loucura isso. Mas então vamos lá. Sai com 15 anos, vai estudar. A iniciativa partiu de você? Partiu de mim nada. E menino naquela época tinha querer. Hoje em dia eu fico passado. Chega menino ali no meu colégio. Robinho, doutor Robson, professor. Ele disse, só quer estudar se for aqui. Aqui ele não quer estudar. Gente, na minha época não tinha isso, não. Se eu dissesse uma coisa dessa, eu levava um bufete nas orelhas que rodava 3 dias, 3 noites seguidas. Que história é essa de ter querer? Os pais, prestem atenção, senhores pais, vocês ainda sabem o que é melhor para os seus filhos. Botem isso na cabeça. Filho, adolescente, não sabe o que é melhor para si mesmo, porque ele não tem personalidade formada ainda. Deixe dessa babaquice de achar que menino tem querer ou deixa de ter querer. Porque não é assim que funciona. Não é. Então, vamos lá. 15 anos. Bora. Você saiu. Tá puxando, você quer me ouvir. Saiu para ir. Então, a decisão foi, no caso, a iniciativa partiu seus pais. Meus pais. E aí você decidiu ir. E aí, com 15 anos, você rumou para fazer o quê? Para estudar ensino médio, né? No caso, científico. Sim. Fui morar na casa de uma tia, que muito pobre, uma prima minha muito pobre. E cansei de passar uma semana inteira comendo banana. Mas ali era o melhor lugar do mundo para mim.
Eu tinha tanto medo no mundo de voltar para Jerimoabo, tanto pavor eu tinha de voltar para cá, que no dia que eu fui-me embora, o povo dizia antigamente que se você for embora de uma cidade e virar e olhar para trás, você volta. Eu quase chego com a coluna acabada, mas eu assim, olhar para trás, olha assim, olha. Porque não queria voltar de jeito nenhum. Porque eu me achava muito, minha cabeça, tá? Maior do que a cidade que eu estava. Entendeu? Eu precisava dar vazão a meu intelecto. E aqui eu não conseguia conversar com pessoas aqui. Desde cedo você já tinha essa noção? Pequeno, querido. Estou falando isso 10, 11, 12 anos. Estou falando isso com essa idade. Eu não conseguia. Era muita já, eu achava futilidade. Até questão musical. Seu entendeu? Gosto já era diferente, não? Totalmente. Caso. Entendeu? Então era complexo. Aí eu fui embora, fui para Marcel, muito bom. Morei um ano na casa da minha prima, muito pobre mesmo. Aí uma vez mamãe soube que a situação era feia, que antigamente não era como hoje em dia, que você tem celular, fala a hora que quer, não era por carta. E aí mamãe soube, eu nunca reclamei, quando era besta de mandar voltar. E aí mamãe arranjou a casa de outra tia, que nessa eu fiquei 2 anos. E aí logo depois mamãe se aposentou e aí resolveu voltar, ir para Maceió para cuidar de mim. Certo. Mamãe. Foi primeiro ela, depois foi minha irmã. Todas foram para lá? Todo mundo. Show de bola. Terminou a família toda voltando, com minha ida. Aí você foi, estudou, tal, fez o ensino médio? Isso. E aí... Fiz o ensino médio, passei na Universidade Federal de Alagoas, em 4º lugar em Direito, né? 4º lugar geral da universidade toda. Show. Fui 4º colocado, 2º em Direito. E aí comecei a estudar Direito, faltando 1 ano para me formar, mais ou menos. Eu comecei a trabalhar na música, a cantar na noite. E aí um empresário me viu e me fez a proposta de banda, que eu até então... Mas o cantar que você fala era por gostar alguma necessidade, gostar, dinheiro? Gostar, adorava, porque bebia cachaça, era aplaudido, tinha os boy à vontade, era um espetáculo. Era tudo que eu queria na vida. Era aquela, o tempo da putaria. Adorei. Eita, tempo bom. Pessoal, olha, estejam avisados, eu coloquei no... Na thumb da chamada, eu disse, Robinho, fala palavrões. Você me disse, o que é um palavrão? O que é um palavrão? Porque até hoje eu não sei. Palavrão é quando tem mais de 10 sílabas, né? Não sei. Então, porque o que é a o linguagem palavrão? É essa. O que é o palavrão? Se não, a mente poluída que está aí dentro, roendo na cabeça de cada um. E, às vezes, rezando as ave-marias da vida. Não é pode isso, ser. Né? Bom, então vamos lá, você começou a música, tipo, tinha tudo que você queria, entre aspas, tinha a fama, os louros da fama, você Ave quis... Maria, tudo de bom na vida. Teve a oportunidade, agarrou a oportunidade. Eu voltava para casa, de manhã estudava, nesse período eu dormia 3 horas por noite. Nossa! Né? Eu cantava de terça a domingo, eu peguei um bar, eu comecei num bar que só tinha 20 mesas. Quando eu saí do bar... Tinha 100 mesas e só com reserva. Você Nossa. Achava a mesa, só com reserva. E era o Camarão Maluco, na Orla de Maceió, o nome do bar. Ainda existe? Não. E aí, eu saía do bar 1 hora da manhã, pegava um táxi para casa, chegava em casa 1h30, você não dorme na hora que chega, a pessoa vai tomar um banho, vai descansar. 2 horas da manhã, dormia. E acordava 5 horas da manhã, porque 6 horas eu tinha que estar no ponto de ônibus para ir para a Universidade Federal. Nem morri, estou aqui formado. Aí hoje eu vejo criança que pai leva e traz de escola, e vai e volta de escola, e está cansado para não estudar. Me poupe. Cresce não, viu, pai?
é muito. É, dá para perceber que é muito. Você, por educado, por ser educador, é muito forte essa sua visão de que, ó, hoje, pelo que eu pude perceber, hoje, querendo ou não, os meninos estão um pouco mimados. Essa é a palavra? Não é pouco, não. Pouco é por sua conta. Mimado é o extremo. Você atribui isso a alguma coisa específica? Atribuo, sim. A burrice intelectual de uma geração inteira, que atualmente é pai e mãe. Então, no caso, é culpa de pais? Sim, claro. Claro. O professor não pode brigar com um aluno numa sala de aula que pai e mãe toma a porta da escola. Antigamente, a gente fazia qualquer coisa na escola, levava uma pizza em casa e a mãe ainda procurava saber da professora o que foi para dar outra. Era assim que funcionava. Mas hoje em dia todo mundo tem razão. Agora eu faço como mamãe, vou parafrasear a minha mãe. Sim. Todo mundo está certo e a lua tem... falta uma banda. Mas, vamos lá. Foi, estudou, começou a cantar na noite, dormia aí, pouco. Quando? E aí surgiu a oportunidade. Surgiu a oportunidade de ir para a banda, eu digo, se eu já arraso no voz e violão, vou arrasar nos palcos. Mas da vida. Foi assim, tipo, alguém viu seu show, empresário, gostou. Empresário. Lembra o nome? Eu não. Do empresário? Deus me livre, se me roubou. Foi? Foi. Fui fazer um show em Natal, no Rio Grande do Norte. Foi o primeiro, fora de Maceió. Será que foi o que eu vi o vídeo no YouTube? Não, não. Aí foi no começo da minha vida de Natal, foram 10 anos de Natal. E eu chegando lá, fiz um show, numa casa de show. Quando terminou o show, que eu procurei os empresários, tinha ido eles e o dinheiro. E eu não conhecia nem a cidade, nem ninguém. Caramba! Passei 3 dias com fome, dormindo na rua. Cara, você já teve esses extremos assim? Sim, homem? Querido, sim, sim, sim. E é por isso que eu sou tão grandioso, graças a Deus, tão forte. Sem piedade de ninguém, nem de mim mesmo. E aí, quando, 3 dias depois, eu ainda apestalhado, eu me veio na cabeça e disse, porra, vou lá no local que eu cantei, sim, perguntar se o homem quer que eu faça outro show, para eu pegar meu dinheiro e ir embora. Sim. Quando eu cheguei lá, o homem, ah, Maria, por que não me procurou antes? Eles gostaram muito de mim, ele e a esposa. Por que não me procurou antes? Olha, tem um quarto aqui, assim, assim. Você vai fazer o seguinte, quer ficar aqui fazendo show sexta e sábado? Eu louco por coisa nova, que toda a vida gostei de novidade. Eu digo, é aqui que eu fico. E fiquei em Natal. Uhum. Fiquei em Natal. Ali, naquele ambiente, naquele casa de show, é que eu conheci um dono de uma banda, chamada Banda, na época era Banda Maceió, lá de Natal. Não era de Maceió, não. O dono era de Maceió. O dono de Maceió. E ele me convidou para cantar na banda. Eu nunca tinha cantado com banda. E aí, quando eu fui cantar com banda, eu adorei o suporte. Eu podia me soltar na frente, coisa que eu nunca tinha feito. Eu podia dançar, podia me soltar. Então, eu adorei aquilo ali. Mas a banda era triste de ruim, lastimável. Um horror. Era uma banda, ele, me lembro que ele era sargento da aeronáutica, Oséias. Oséias era sargento. Ele achava que era cantor e, pior ainda, acreditava que uma filha ridícula que ele tinha era cantora. Lastimável. Espero que você esteja vendo em Natal, Oséias. Porque, meu Deus do céu, graças a Deus você não deu certo. Porque é ruim, era ruim. Mas, dali... Sim. Eu resolvi ser banda. E a banda comigo, modéstia à parte, começou a crescer. A bandinha dele. Eu vi que... Começou a... Não, não é essa, não. Não é essa, não é a Xodó ainda. Não, que o quê? Xodó já foi o ápice. E aí, a gente começou a fazer show no Rio Grande do Norte todo. Uhum. E na Paraíba. Entramos na Paraíba também. E aí, uma vez, fomos fazer show em João Pessoa... E aí o dono de outra banda, que já tocou em Jeremoabo, uma banda chamada Tuaregs, me viu, Roberto, o nome do dono dessa banda, sim, e me chamou para cantar na Tuaregs. Eu já vinha de Jeremoabo, já conhecia Tuaregs aqui de baile.
Então era uma banda renomada, os Tuaregs. Uhum. E aí eu fui cantar nos Tuaregs. É a primeira banda baile, como hoje Los Guaranis, como Super Oara. Era uma banda desse nível. E eu já fui para lá. E a gente tocava desde aqui do interior da Bahia, interior de Sergipe, Ceará e todo o canto nordeste, a gente tocava. Mas era baile. Uhum. Não era ainda o que eu queria para mim. Eu nunca gostei de coisa que eu não me aparecesse mais do que todo mundo. Eu gosto de me aparecer. E aí, com essa visão, passei ainda 3 anos na Tuaregs, morando em João Pessoa, na Paraíba. Tempo bom. Até hoje tenho amigos maravilhosos lá. E certa vez a Tuaregs estava tocando em Carpina, Pernambuco, interior do Pernambuco, Carpina, num São João. E a banda Xodó era a grande atração da noite. Já era uma banda de renome de Alagoas. Até o Maranhão, o Xodó tinha muito nome. Isso ainda você não fazia parte da banda? Não, não, não. Xodó tinha muito mais nome que Mastruz com Leite, inclusive. Muito mais. Muito mais mesmo. E eu era apaixonado pela banda Xodó. Ouvia muito CD deles e tal. E aí, nesse dia desse show da Paraíba, a gente abriu o show para eles. Uhum. Mas eu arrasei. Sabe o que é arrasar? Eu deixei o público morto de cansaço. Eu toda a vida fui mafioso em música. Em que sentido, mafioso? Todos. Nos piores possíveis. Vou contar algumas passagens aqui das máfias musicais. Sim. E eu sabia, eu toda a vida tive inteligência emocional para saber, que se um cantor abre um show, se ele botar o público para se cansar, quem vier atrás pode ser Roberto Carlos, rei, que não dá certo. Ninguém bate palma. Ninguém acha bom o show. E eu fiz isso. Para mais de 50 mil pessoas, mas eu botei o repertório para cima. Tufo, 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 tufo. Quando a banda Xodó entrou, quase limpa o ambiente. Nossa. O povo cansado. Isso é truque. Isso é máfia de artista. A gente faz muito isso. Você sempre teve esse feeling assim? Sempre, musical? Sempre fui inteligente emocionalmente. Sempre. Inclusive, no Recife Folia, aí já na banda Xodó, sim, foi nesse dia que eu fui convidado para cantar na banda Xodó. Foi em 95 aí? 93. 93. 93. Eu vi um comentário, uma menina, Recife Folia. 95 foi meu ápice. Foi o ano que eu ganhei prêmio de melhor cantor revelação no Recife Folia, na Micaranda, de Campina Grande, no Fortal do Ceará e no Carnatal. 4 prêmios em um ano só eu tive. Concorrendo com Netinho, Pimenta Nativa, que era uma banda que tinha antigamente. Ricardo Chaves e... Não era Gera Samba, não. Como é, meu Deus? Era uma banda de pagode que estava surgindo. Eu não me lembro o nome da banda. Não lembro. Terra Samba? Terra Samba. Essa foi a concorrência. Eu venci nos 4 maiores carnavais fora de época. Então, peraí. Você venceu Netinho, do hit Omila. Isso. Ele e mesmo. Terra Samba do hit do Carrinho de Mão? Isso. Que não tinha esses hits ainda. Não tinha, né? Era. Na época era banda Beijo, né? Ô, Robin, então, no caso aí, era antes do boom do axé, né? Não. Do boom do axé? No boom do axé. No boom do axé já. No boom do axé. A gente foi convidado pela Prefeitura de Salvador para fazer o Carnaval de Salvador. Aí era isso que eu ia contar, sobre a máfia da música. As bandas baianas não nos permitiram. Ah. Certo? É máfia. As bandas baianas não deixaram a gente entrar de jeito nenhum. Um estrangeiro, né, que a banda era de Natal, que já engolia eles no Recife, engolia em Natal, em João Pessoa, Campina Grande, Fortaleza, eles iam botar dentro de casa? Para serem engolidos dentro de casa? Não ia nunca. Eu disse a Marcinho, que era o dono da banda, eu digo que você não espere. Esse convite veio, mas o contrato não vai rolar. Dito certo. Dito certo. Não rola. Não rola de jeito nenhum. Então,
O xodó estoura, né, em 95. A gente teve um auge aí, 95, 96, 97. E daí, 98, 96, a gente foi convidado para uma turnê nos Estados Unidos. A gente fez uma turnê nos Estados Unidos, na época da Olimpíada de Atlanta. Né? Eu cantei em Atlanta, cantei em Miami, cantei em Fort Lauderdale, cantamos em Orlando e cantamos em Tampa Bay. Nossa! Em 5 cidades. E tudo bancado lá, né? Por eles lá. Contrato de lá. Inclusive, teve um empresário de Miami que queria fazer o carro na Miami. Ele é brasileiro, morava lá, queria implantar. Nos Estados Unidos não daria certo nunca. Carnaval não dá certo nunca. Carnaval é patifaria. Carnaval é som alto. E em país sério, não rola. Mas lá não tem o... Se eu não me engano... Os decibéis, tem que... Os caras, a gente cantando. Os caras chegavam assim com a máquina de decibéis para ver quanto estava dando. Não é assim que foi. Não é Jeremoabo, não. Mas aí, por exemplo... Você está dormindo dentro de casa, passa um trio elétrico derrubando tudo. Hoje, é assim? Hoje tem o... Acho que é o Brasil Day, né? Que é o dia do Brasil, tal, que faz a música, tudo. Fecha-se uma rua. Uh-huh. O Brazilian Day. Brazilian Day. Fecha-se uma rua. Previamente estabelecida há 1-2 anos antes. Uh-huh. Os comerciantes botam tapume nas portas. E tem a festinha num palco de hora X a hora Y. Não passa das 11 da noite, das 23 horas. É proibido. Nos Estados Unidos da América, é proibido show qualquer um após 23 horas. Pode não. Uma coisa que eu admirei muito, eu entendi depois. Eu disse, que lugar ruim da porra. A pessoa sai na noite, 11 horas da noite tem que estar em casa, no máximo meia-noite. As boates só funcionam até meia-noite, 1 hora da manhã. Depois foi que eu vim entender. Uhum. Eles curtem mais do que nós. Sabe por quê? Porque é curto. Todos os dias tem, vai para a festa. De segunda a segunda. E não atrapalha a vida de ninguém no trabalho. Começa às 6 horas da noite as coisas. Então você sai para o happy hour. Já engancha nas street, nas ruas de festa, nas party street, como eles chamam. Engancha. Tem as ruas tudo. Em Miami tem uma rua que é só boate. Ou seja, eles focam a coisa num ambiente exclusivo. Não é Jeremoabo que você está morando aqui. O Jeremoabo que eu estou dizendo, porque a gente mora aqui, mas é todo canto. Uhum. Não é Jeremoabo que você mora aqui. O cidadão aqui do lado resolve abrir um bar e abre mesmo, com direito a som e tudo, não quer nem saber de sua vida. Não é assim? E lá não. Tem lugares delimitados para aquilo. As boates parecem um inferninho. Uma porta só, não tem negócio, nada de escândalo, só em Las Vegas. Aquele escândalo de filme é em Las Vegas. Uma porta, você entra e o pancadão está lá. Toda a prova de som. Você não ouve nada na porta, nada. Lá quando você... Isso aí a gente está falando de mais ou menos que ano? 96. Olimpíada de Atlanta, me lembro por causa disso. Lá você já observou ou viu alguma coisa? Existia essa questão de armamentismo, se era uma coisa forte, essa questão de, por exemplo, hoje tem muitos atentados nos Estados Unidos que até um pouco fragiliza um pouco a imagem do país. Não, isso, mas você observou isso nessa época? Eu acho que isso tudo veio muito depois da queda das Torres Gêmeas, 2001. Minto, em 96, exatamente na Olimpíada, teve um atentado no aeroporto de Atlanta. Sim, a gente estava chegando em Atlanta. Tudo, parou tudo. Fomos revistados 300 vezes. Teve um atentado no aeroporto. Mas por causa dos Jogos Olímpicos. Estados Unidos, o norte-americano sempre foi uma raça porra louca.
doido por arma. Uhum. É uma raça que, desculpa aí, gente, não presta, não. Não, tipo, não é um país bom para se viver nesse sentido, por causa disso? Em sentido nenhum. Engana-se quem acha que é. Em sentido nenhum. Sentido nenhum mesmo. São ignorantes. Ignorantes mesmo, assim. Não tem conhecimento nenhum de nada, certo? Acha que o Rio de Janeiro, as cobras andando no meio da rua. Entendeu? Isso ainda existe hoje, esse, claro, tipo de visão das pessoas em relação Disney, ao Brasil. Eu estava na Disney, em um dos parques, e uma senhora de Chicago estava próximo, e eu comecei a conversar com ela, que eu já gosto de sou conversador. E aí ela me perguntou se Buenos Aires era bonita. Eu embarquei, que eu sou sarcástico, uhum, linda. A capital do Brasil é um escândalo. Vou dizer o quê? Eu vou ensinar a geografia à jumenta? Eu. Deixei eles lá com a ignorância deles. Aí você foi, fez a turnê. Isso, e voltei. Na Olimpíada de Atlanta, voltou. Voltamos. E aí, quando é que você retoma, tipo, estudo de direito, voltamos, essas coisas? Isso em 96, 97. A gente já estava lá em cima. Esses vídeos que você vê, 97. Esses vídeos. Diga esse passagem, muito performático você. Eu, estilo Sidney Magal. Eu não gosto dessa comparação, não. Eu comparei porque ele foi... Eu até vi uma questão do Raul Gil, foi quando... Ele disse que precisava de um molejo. No caso. Isso, mas molejo aquele, todo mundo já tinha. O showman, no caso, né? Eu era showman. O showman. Mas no tempo de Magal, sim, era os anos 70. Uhum. Falando dos anos 90. Ele já tinha artistas maravilhosos. É, que é melhor do que Ney? Sim. E aí, como eu estava dizendo, em 97, a gente recebe proposta para fazer uma turnê no Sudeste e Sul. E aí é quando a gente desce, né? O ano 98 já. A gente faz São Paulo, Guarulhos, Ribeirão Preto, Presidente Prudente, Epitácio Pessoa, Presidente Epitácio, como era o nome da cidade? Meu Deus, eu lá me lembro mais. Pontal do Paranapanema. Pontal do... Não, Mirante do Paranapanema, o nome da cidade. Aí entra Londrina, Paraná, Campo Mourão, no Paraná. Sul do Brasil já. Maringá. E em Maringá a gente para. Para em Maringá, porque o negócio começou a ficar bom para o dono da banda, sempre. Uhum. Que ele aluga um apartamento para a gente em Maringá e a gente fica só fazendo show na região inteira, ali no oeste do Paraná, até Foz do Iguaçu, por ali. E dinheiro que é bom nada, só para a banda. Aí você não recebeu? Só para a banda. Não, recebia, mas recebia 3 salários. Era mais, no caso. Me o poupe. Contrato, tudo. Me poupe. Não, eu queria participação no lucro. Eu toda a vida fui inteligente. Uhum. Não, hoje, amanhã. Liguei para casa e disse, procure saber se ainda tem minha vaga aí na faculdade. No meio da turnê. Sim. Ah, arranjaram ligeiro. Tem, ótimo. Minha madrinha mandou uma passagem aérea. Eu fui. No mesmo dia, deixei. Dei uma entrevista às 10 horas da manhã, na FM Maringá. Sim. O show era às 8 da noite. Eu viajei às 4 da tarde. Vim embora. Isso. Largou tudo lá. É sobre isso. E dali nunca mais cantei. Acabou. Faltava só um ano para me formar. Me formei. Bacana. Fiz pós-graduação em Direitos Humanos, com cunho em Filosofia, e chauzinho de Miss, e vim embora. A música, nesse sentido, você, no caso, não a música, mas
O status que você construiu a partir das bandas, ele te ajudou em alguma coisa no direito? Tipo, te abriu alguma porta? Você teve que galgar esses degraus todos do zero? Sempre. Sempre. Eu digo todo dia. É, que as pessoas, dificilmente elas vão entender alguém como eu sou. Porque Robson advogado é um, professor é outro, dono do colégio é outro, e o gay é outro. Todos diferentes. Todos diversos. Com coisas boas e ruins todos. Entendeu? E eu separo direitinho. Separo separando legal a coisa. Misturo não. E aí você entra no direito, depois de ter feito essa fama toda, e aí se forma, faz as pós, vai atuar. Aí atuo em Maceió. Criminalista você? Criminalista. Atuo em Maceió. E aí eu teve um concurso, tinha um concurso para juiz em Alagoas, e eu digo, vou parar um tempo para estudar, para passar. E aí eu estava estudando com afinco nesse concurso, para esse concurso de juiz. E aí entra uma tia minha, chega uma tia minha lá em casa, com uma amiga dela, que era a esposa de um desembargador, e mamãe conversando. E entra na história de concurso. A mulher, sem saber o que eu ia fazer. Aí ela disse, a Lena, Lena era minha tia. Certo. A mulher desembargou, a Lena, não, eu estou, minha filha, que não aguento mais. Todas as vagas que era do meu marido, eu já... Como é? Vaga do marido dela? Aí eu notei que não era para mim aquilo. Já tinha guardado, né? Não era para mim. Não era para mim. Aí resolvi ser advogado para lutar contra isso. Você, nesse eu tempo... Eu tolero esse tipo de coisa. Nesse tempo de criminal... Tem quanto tempo de advogado já? De advocacia? 24 anos. 24 anos. Já pegou causas complicadas? Toda causa é complicada, né? Toda ela. Mas também todas elas têm solução. Todas elas. O direito brasileiro, aliás, o direito internacional. Qualquer direito, ele é a ciência humana. E como é ciência humana, não é nada de exato. Uma lei que serve para Chico pode ser mutável para Francisco. Depende. Direito é interpretativo. Sim. Direito é interpretação de texto. E cada pessoa interpreta o texto com seus olhos. Né? O seu ofício, então, um juiz no caso... pode dar uma sentença X num caso, e no mesmo caso, outro juiz dá uma sentença Y. Isso até chegar num superior tribunal, num Supremo, e pacificar. A gente chama de pacificar. É esse entendimento quando o Supremo ou uma instância superior ele chega e diz, olha, caso X assim, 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 julgamento é esse. E aí todo mundo tem que seguir. Mas enquanto não houver a pacificação, a tal da jurisprudência, é aberto, o direito é muito aberto. Inclusive, eu vejo muito o seu ofício de advogado como aquela pessoa que age nas entrelinhas da lei. Tem que ser. Nas entrelinhas. Quem age nas linhas da lei é bandido do presídio, que decora o Código Penal todinho e acha que sabe muito. Ô, Robinho, você tocou aí nesse ponto de bandidos. É, eu queria, pela sua experiência, você desmistificasse, ou você desse seu parecer, que as pessoas têm a visão de que advogado, primeiramente, entre poucas palavras, ou é marqueteiro, ladrão, ou defende bandido. É assim, Robin? Defesa de bandido tem que ser. Se não houver advogado, não há processo. E se não houver processo, não há justiça. E sem justiça, todo mundo está solto. Não é isso, né?
Então, acaba nessa hora. Com relação de... Como foi o outro que você disse primeiro? Que as pessoas veem o ofício do advogado como marqueteiro. Como ladrão. Ladrão. É interessante. Eu não vou dizer a profissão, não, mas eu tenho, eu vejo uma outra profissão de doutor, né, por aí, que é pior. Chega morrendo no hospital particular para você ver se atendem. Chega sem dinheiro. É. Então, ninguém, profissional nenhum, por cobrar o serviço dele, é ladrão. Ele estudou para isso. Estude você também e deixe de inveja. Simples assim. Mas nesse período, por exemplo, você já teve causas que você pegou, por exemplo, defender alguém que você já tinha ciência que não era inocente? Sim, querido, as causas evangélicas. Culpado. Só Jesus salva. Teve isso? Tem, claro. E o advogado está... para ter ética o suficiente para dizer, olha, isso aqui você não vai salvar, não. Eu posso brigar para reduzir tua pena. Tem que ter ética para isso, que está também em escassez. Uhum. Mas precisa, né? E, mas nisso, nesse período, alguém já saiu, Robin? Tipo, por exemplo, você fez seu trabalho, defendeu a pessoa foi livre... mas você tinha dentro de si que não era para acontecer. Sim. Isso te causou remorso, alguma coisa? Nenhum. Nenhum remorso, nenhum mínimo, nenhum centímetro de remorso. Te causa o quê? Felicidade. Tipo, dever cumprido? Broquei. Fez seu trabalho, né? Isso aí. Esse é o meu trabalho. Tem que ter. Remorso policiais que não fazem um inquérito perfeito, cheio de falha. A esses tem que ter remorso. Eu? Não, eu patino na onda deles. A gente não trabalha com suposições. A gente que é advogado trabalha conquistar dentro do processo. Uhum. Se não está ali, não existe. E quem foi que não botou ali? Fui eu que tirei as páginas? Foi não. Foi que não veio. Alguém falhou. Eu entrei nesse ponto porque eu já estudei para concurso. Estudei um tempo para a Polícia Rodoviária Federal. E aí, o meu estudo de caso, né, meu estudo da questão do direito penal era pegar casos que tiveram grande incidência nacional e fazer um estudo em cima deles. E eu sempre vi que todos os advogados que estavam envolvidos em casos que tiveram grande repercussão nacional, casos complicados, difíceis, em nenhum momento eles sequer demonstraram algum remorso, nem nada do tipo. Pelo contrário. É. Sempre tentaram fazer um trabalho bem feito, tudo. Contrário. E aí isso sempre me chamou muita atenção. E se o advogado não fizer um trabalho bem feito, ele, pelo menos até onde vai a capacidade dele, aí sim é um ruim profissional, né? Uhum. Mas a gente sempre busca fazer o melhor possível para o cliente. Quando alguém procura a gente, é porque ele confia na gente, espera alguma coisa da gente, né? Essa mentalidade de sempre fazer o melhor, você transportou para quando você quis ser professor? Tudo. Dono de colégio. O que veio primeiro? Tudo. Dono ou dono de colégio ou professor? Professor. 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 Foi depois do direito ou você já tinha... Não, depois, direito, depois. Já tinha formado, já estava atuando? Já atuava. Mas sempre gostei de ensinar. Uhum. E aí... Você chegou a lecionar na questão da sua área, do direito? Não. Não. Já ensino médio. Robinho. Na disciplina, não. Muito obrigado. Direitos aplicados. Uhum. Já. E aí, quando foi que você chegou? Porque hoje você é formado em História, né? Professor de História. História, Direito. E estou entrando agora para fazer Criminologia. Criminologia. E aí, quando é que você sai do Direito para dizer, poxa, eu acredito que eu tenho aptidão para dar aula? Gera um desejo? Quando você explica alguma coisa a alguém, que alguém entende, você é apto a dar aula. Uhum.
Né? Quando você tem didática para chegar aos ouvidos de uma pessoa leiga, um assunto, e a pessoa entender. Entendeu? Aí você percebe que pode dar aula. Assim. E você sempre teve isso? Sempre. Sempre mesmo. Sempre gostei disso. E aí você envereda pela questão da história, por quê? Sempre gostou Porque da área? Porque gosto de história. Eu gosto de história, gosto de geografia, da área de humanas, eu gosto muito. Gosto muito. E história é fofoca. História é fofoca. E tem coisa melhor do que fofocar? Bacana. Eu fui aluno do seu curso pré-vestibular, né? Foi meio. Agora que me lembrei, Bruno. E aí você era professor de história, você tinha... Ou melhor, você ainda tem seu estilo próprio de dar aula? Sim. Alto sim. Egito, Baixo Egito? Baixo Egito, Alto Egito, Baixo Egito, por aí. Cleópatra dominando o mundo com o chinim, o poder da tcheca. Não é isso? É. Eu lembro que as evangélicas olha da fila só, da gente, frente olha só. Não gostavam muito das suas aulas. Devia ter pedido para cair fora. Sim, assim, eu estou lá me incomodando. É, observem que isso foi há cerca de 15 anos, 16, 18 anos atrás. Olha como ele lembrou. Isso é didática. Isso é didática. Não adianta você dizer que o aflar dos Flondres irão recair sobre essa tarde. O menino, você está entendendo alguma coisa que eu estou falando? Não faça mesmo. Porra nenhuma. O que é que eu estou dizendo? Os ventos vão bater nas palmeiras nessa tarde. Só isso. Adianta eu virar Machado de Assis? Para o menino não entender porra nenhuma? É sobre isso. Aí você foi... E é por isso que o nosso colégio hoje é o que mais aprova. Né? As maiores notas do Enem é do colégio. A gente bota a menina aí nas universidades federais 3x4. Por isso. Que é moderno. Não adianta se prender nas velharias, não. As coisas velhas tem que deixar para trás. As coisas velhas boas tem que continuar. Mas esse estilo já acabou. Menino hoje não tem paciência de escutar um ditado. Porque ele está acostumado. Ele está acostumado com coisas de um minuto, dois minutos, meio minuto aqui no celular. Olha. Ele não tem paciência nenhuma de ver um filme inteiro. Criança não tem. Não tem. Atrofiou. Isso é, não tô, só eu que estou falando, não. São estudos. São estudos científicos sobre isso. E você sofre disso por causa dos seus alunos, isso aí, né? E aí minha aula é bem dinâmica. 50 minutos de aula. Se eu der 20 minutos, é muito. Eu passo o resto conversando, fofocando, tirando um da cara de um, da cara de outro. Eu sei que os 20 minutos que eu dou... fica lá dentro. Fica lá dentro da cachola deles. É sobre isso. Eu me lembro que no cursinho... Chega dessas baboseiras, dessas hipocrisias. O povo é hipócrita. Gosta de hipocrisia. O povo gosta de gente que se faça no modelito que ele sonhou. E não existe esse tipo de gente, não. Eu me lembro do tempo do cursinho, muita coisa... para o estudo, tudo direitinho. Mas aí, quando é que você parte, por exemplo, para dizer, ó, eu sendo professor, eu acredito que você passou um tempo dando aula aqui. Até hoje. Aqui? Já foi aqui mano. Que você começou a carreira de professor Não, de história? Em Maceió. E aí, quando é que você vira a chave para dizer, poxa, eu vou fazer um colégio para mim ou vou tentar dar um pouco do meu conhecimento para a galera da cidade onde eu cresci? Terminou nosso contrato na Escola Agrotécnica, na época. Maceió? Não, aqui. Terminou nosso contrato, eu, Gilmara, Pablo. Aí a gente, bora fazer uma escola, um colégio, um cursinho. Aí, é verdade, eu lembro que vocês aí, fizeram disse, um tempo não, lá. Um cursinho por quê? Vamos abrir logo um colégio, bem ousada. Digo, bora. Estamos aí. 17 anos na cidade. Graças a Deus. Show de bola. Eu lembro que você teve esse período
lá na Escola Agrotécnica. E aí depois, realmente, como você falou aí, foi muito da iniciativa sua, de Gilmara e do professor Pablo, para dizer, não, vamos formar o colégio, tudo direitinho. Sim. Mas até nisso deve ter dado um trabalho, né? Bastante. Deve ter dado, deve ter sido um trampo para poder fazer. Bastante, burocracia, dinheiro, tudo, né? Você já tinha, tipo, esse planejamento? Nenhum. Financeiro, tudo? Começamos do zero. Graças a Deus deu certo. Eu vejo que, pegando aqui agora, já que você falou muito do zero, eu vejo que você é uma pessoa de muitos recomeços, né? Sim. Teve a questão do direito, teve a questão da música. De tudo, querido. Teve a questão do... Essa semana, olha, eu já estava pensando em recomeçar em outra coisa. Você estava falando aqui que você vai jogar seu marido fora? Jogar fora é forte. Terminar, né? Jogar fora é bem forte. Dizer, ó, valeu. E isso, passou, acabou, vamos embora. Já era, banda mel. Muito por aí, negócio de engalfinhar-se anos. Já basta o que eu tive, foram 12 anos, para quê? Isso aí foi o... Tá falando do antigo relacionamento, né? Já era. Passou, passou, acabou. Eu perguntei aqui... Felicidade, parabéns, bora. Eu perguntei aqui, ó, você falou, eu perguntei, Robinho, quando termina os relacionamentos, não fica nada, nem as boas lembranças? Nada. Apaga tudo. Não fica nada, nem quero mal, nem quero bem. Parabéns. Não é assim que tem que ser? Vai ficar remoendo besteira? Vai voltar? Não vai. Se voltar, não é a mesma coisa. Todo mundo diz que realmente relacionamento é isso. Não é a mesma coisa. Portanto, é melhor seguir. Segue o bonde. Segue, agora eu faço como outro. Segue o enterro do anão. Vamos embora. Oxe, peste da peste. Quando... Aí, agora falando um pouco da sua, dessa parte pessoal. Quando você teve a questão do incidente com o pé, no caso. Sim. Para você, para esclarecer melhor para o pessoal, você teve diabetes, né? E isso ocasionou em você ter que amputar um dos cespes. A metade do pé. Tipo, a questão de relacionamento te ajudou, te prejudicou em alguma coisa? Pelo contrário, quando eu amputei o pé, ele caiu fora pela outra porta. O que me ajudou foi porque eu sou forte e bacana. E melhor arrancar a metade do pé do que a minha língua, que é grande. Oxe, não viaje. Nada de ter pena de si mesmo. Não, Robin, mas vamos falar assim. Nenhuma piedade de mim mesmo. Não, não viaje. Não, mas, por exemplo, nem quando... Porque, assim, vamos colocar... Sim, acredito que qualquer ser humano que não tem essa maturidade ou que não tem, talvez, a experiência de vivência de sempre recomeçar, que nem você tem... Qualquer pessoa, em algum momento, ia se abalar. Entrava em deprê. É, em algum momento ia se abalar por ter perdido o pé. Ia se arrombar, rapaz. Vai procurar o que fazer. Vai procurar o que fazer. Esse negócio de depressão. Vai procurar o que fazer. Vai encher a cabeça do trabalho. Num instante passa. Vai ser da peste. Não. Marido, perdi. Sim. Pai morreu. Arranquei a metade do pé. Repare, viu? Tudo na sequência. Tudo curto intervalo. Sequencial. Nossa. Nossa, por quê? E eu não estou aqui lindo, maravilhoso, arranjei outro. Oxe, é doido, é? Não, querido. Quem gosta de piedade é Nossa Senhora das Dores. Eu não. De maneira alguma. Oxe, vamos para a luta. Vamos para a luta. Tudo que acontece, sim, é para melhorar. Marido, arranjei melhor. Pai, não arranjei melhor, não, mas aprendi a me virar só. Foi outra lição de vida. Olha, que tudo que eu queria, corria para papai. Uhum. Olha como Deus é bom. Me ensinou outra coisa com a morte do outro, não é assim? Uhum. Não é isso? O que foi que eu disse também? Você falou da... Morte, papai... Da perca do pé. Perdi o pé. Sim. Deixei de andar? Não. Agora. Não foi para mim melhor? Foi. Porque hoje em dia eu como menos. Eu não faço as extravagâncias que eu fazia.
Só não deixei de fumar, infelizmente. Bebida, pouco bebo. Então, foi melhor para mim também. Hoje, minha glicemia, minha glicose, bem controladinha, bacaninha. Um dia sobe ali, mas é uma raridade. Então, foi muito melhor para mim. Tudo é melhor. Eu sempre vejo o copo meio cheio. Copo meio vazio, quem vê, é gente pessimista. Eu sou otimista. Tudo vai dar certo, porque minha vida é ótima. E ponto final. É, conversa de fiada desse povo besta. Pronto, quando eu cheguei, que arranquei o pé, a metade. Sim. Menino, era tanto convite para eu dar palestra. Eu fui ainda em uma. Você foi? Sim. Tanto convite para dar palestra para uma ruma de gente abestalhada. Que acha não, que... eu tava na palestra. Depois você também é abestalhado. Não, eu tava na palestra. Que acha que a vida... Não tem emprego, vou morrer. Oxe! Arranja-se uma hora, arranja. Arranja. Acabou meu relacionamento. Como que posso viver? Vivendo, porra. Do mesmo jeito. Ou até melhor, que não está com apêndice do lado. Porque gente é apêndice. Gente é, tanto é bom quanto tem a lado ruim. Se é pegue no lado ruim que você se livrou. Ou se fala nos vivos. Não. Tinha gente, uma vez evangelista, que eu quero muito bem. Sim, gente boa. Aí quero bem demais. Aí evangelista me diz, Robson, tem um senhor, não sei aonde, que tirou o pé igual a você. Até hoje está numa cama. Eu fiquei passado. Eu digo, misericórdia. Esse homem quer que me leve lá para eu mostrar que tem vida após arrancar metade no pé. O que é que interferiu isso na minha vida? Nada. Nada vez nada vez nada. Não é isso? Se é assim que foi, é assim que será. E vamos para frente. Vamos ser felizes, porque de tristeza o inferno está entupido. Poxa. Você falou aí algumas coisas do cursinho, eu lembro. Você falou aí, ah, Deus é bom. Eu o me lembro tempo que, todo. Eu lembro que você era ateu. Não. Ou era agnóstico? Agnóstico. Agnóstico, sou. Né? Sou. Não era não, sou. Ainda é. Religião nenhuma presta. Religião traz guerra. Desamor. Preconceito. Hierarquia. E Deus é amor. Deus é energia tão bonita. É tão forte Deus. Entendeu? Uhum. Que não cabe em parede nenhuma, de canto nenhum. Cabe nas paredes do seu corpo, do seu coração. Aí cabe. Que é imensurável. É isso que eu sou. Eu creio nesse Deus aí. Forte de amor, de compaixão, de tudo. Bacana. Mas esse Deus de perseguição que matou o menino do Egito... Para lá. Você sempre teve essa crença em Deus? Sim. Ou, mas você acredita que isso fortaleceu você no momento que... Oxente! A coisa que mais tudo é aconteceu? A base, é a base de tudo. É a base. Você sabe o que é você pegar essa energia emanada do eterno? É muito forte, querido. Muito forte. Muito forte. Mas você não vai a igrejas, né? Vai a alguma? Fazer o quê? Fazer o quê? Me digam. Por que alguém deve ir? Não, as pessoas têm a... É uma coisa que eu também vou um pouco contra. Justamente porque as pessoas só se apegam a encontrar a Deus somente no templo. E eu acredito... E o resto do tempo passa fazendo maldade. E eu acredito que Deus não está no templo. O templo é talvez um complemento, mas Deus está em si. É o último lugar que ele vai frequentar, eu tenho certeza. Certeza como dois são quatro.
Por quê, Robinho? Ô, querido, você vai para a igreja, o povo vai falando da roupa de fulano, de cicrano. Se você for para a igreja, você é mãe de um gay, todo mundo está lhe falando. Você viu, mulher, o fio de fulaninha deu para viado. Não é assim? Vai para a igreja, é um pastor, um padre, sei lá, de olho nas mulheres, quando não dos boy. É sobre isso. É muita hipocrisia para uma casa. É muita hipocrisia para uma parede, para as paredes. É melhor estar na rua. Ore, limpe seu coração. Limpe seu coração da ruindade e viva. Limpe seu coração da ruindade. Oxe, porque o que eu vejo de maldade... Um dia desse eu vi uma postagem de uma cidadã, o padre daqui de Jeremoabe, eu não me lembro o nome dele, agora são dois, né? Do padre Neto e padre João, né? Eu não me lembro qual foi deles. Ele crismando alguém com aqui em cima. Uhum. E a crisma na igreja católica pode ser... Ou crisma não, desculpa, no domingo de cinza. Sim. Na quarta de cinza. Na quarta de cinza. A cinza pode ser aqui ou aqui. As pessoas dizem-se católica, não sabem nem os dogmas. Aliás, não sabem nem o que é a palavra dogma. Me poupe. Me economiza. Aí a pessoa botou... Durante minha vida de católica, eu nunca vi isso. Aí eu botei assim, dentro de sua vida de católica, eu sou lastimável, botei embaixo. Sua vida de católica deve estar muito curta, porque não deu tempo de você chegar nesse ensinamento. Ou, porque eu estudo. Já leu a Bíblia? Já, 3 vezes. Com direito à última, com caderno, interpretando ponto por ponto. É sério? Como é que alguém se arvora a falar de algo que não conhece? Mitologia. E eu não sou um aficionado à mitologia, eu sou filósofo. Eu sou racional, eu sou da razão. Sou racione. Como? Oxe, vai estudar, diabo. Vê se aprende alguma coisa. Olha a besteira na rua. O povo passa na porta da igreja, se benze, acabar com 2 minutos, está bêbado latindo na porta de um bar. É sério? É respeito. Respeito a quem invadiu? A quem, cara pálida? Que respeito é esse? Deus te quer bêbado? Me poupe. Se respeita antes de respeitar Deus. Se respeita, que ao se respeitar, você está respeitando Deus. Que o corpo foi dado por ele. Sim, o corpo respeite é o templo, né? Isso o corpo aí. É o templo. Brocou. Ora. Eu não sabia que você tinha lido a Bíblia. Não sabia que você tinha tanto afinco em relação a buscar o conhecimento religioso. Fio de Remes, querido, para debater lá em casa, para eu dizer isso aqui e não levar bufete, eu estudava era muito para levar a tapa de mamãe. Mas, por exemplo, você tem uma rotina de... espiritualidade, não, busca nenhum. Orar, alguma não. coisa, não. Você só tem o conhecimento isso. E a crença em Deus. Quando eu preciso, eu vou no meu cantinho, faço minhas preces, minhas orações, agradeço todo santo dia, porque é mais ser vivo. Gratidão. Oi. Acaba ele, a vida, e assim sendo. Muito obrigado, todo santo dia, quando eu abro minha janela. Vi o sol, obrigado, Senhor. Não é isso? É sobre isso. Você falou aí, Robinho, desse conhecimento religioso, eu me lembrei muito do estoicismo, que hoje está em moda, né? Tá. Virou moda. Só que eu tenho uma opinião muito seguinte. Eu acredito que se as pessoas tivessem mais... buscassem mais a Bíblia, buscassem mais conhecer a Deus, talvez o estoicismo não estaria tanto em alta. Porque o estoicismo é basicamente a Bíblia.
É basicamente um ensinamento que a Bíblia traz. Por exemplo, não... Eu me irrito muito com essa situação. Desde a hora que você começou a falar de religião, que você fala na Bíblia. Sim. Onde foi que Deus escreveu essa Bíblia? Hein? Não, porque é não, o que as pessoas se baseiam, né? Eu queria muito uma resposta. Entendeu? É o que as pessoas se baseiam. Eu já busco isso e ninguém me deu. Olha. Porque foi um livro escrito 300 anos depois que o Novo Testamento, pós-morte de Cristo. Pós o Novo. Sim. O Velho vem de uma religião que não é nossa. Não é nossa crença aquela. O Velho... No caso, a Bíblia, para você, nasce a partir do momento que Jesus morre. Novo Testamento. Para mim, devia se resumir aquilo. Que a gente pega a Torá judaica, tá lá. Moisés, os patriarcas, Abraão, sim. Depois vem os juízes, Sansão, os reis, Saul, não sei quem, Salomão, Davi. E aí você entra nessa seara. É quando Roma chega, né? Na Judeia. Sim. E toda essa crença, até aí, é anticristã. Totalmente. Vocês gostam muito desse Deus de vingança. Não, eu estou só apresentando. Galera, desse Deus de vingança. Você já notou que tudo que o povo faz... Ave Maria, crê em Deus Pai, que pecado é esse, menino? Por quê? As pessoas se baseiam muito. Cuidado para não ir para o inferno, viu? Virgem Santíssima. Não rola. Não se dar Deus... Sobre a chibata. Esse Deus que Jesus nos trouxe é outro. É Deus de amor, de perdão, de... Não, não é esse Deus, não. Conversa é essa? É o Deus que o pobre do Papa Francisco, que eu admiro muito, mudou algumas regras da igreja e os conservadores da igreja, inclusive esse povo aí da Renovação Carismática, que é um bando de desequilibrado, esse povo da... porque são fundamentalistas, né? São extremamente fundamentalistas, perigosos. E quero a cabeça do Papa. Eu nunca vi católico querer a cabeça do chefe. Porque um dos dogmas da igreja é a infalibilidade do Papa. Se você não crê nesse dogma, caia fora daquela igreja, se pique para outra. O Papa é infalível, dogmaticamente falando. Sim. Tá? É um dos dogmas da igreja católica. Como é que você é contra? Você vai afrontar o pobre. Misericórdia. Olha, falta muito o povo estudar. Estudar a sua própria religião. Quando... Tem que estudar a sua própria religião para saber onde tem as ventas. Eu achava bonito mamãe, sabe por quê? Como mamãe não entendia nada disso, quando eu começava a discutir, ela fazia, olha, cala a boca, que eu não quero saber. Eu tenho fé e pronto. E ali eu me calava, porque ela estava certa. Ela estava certa. Ela acreditava na fé dela, católica, cristã católica. O que o padre dizia para ela era certo, o que o Papa dizia para ela. E, no fundo, ela sim, ela era uma religiosa mesmo. Eu nunca vi mamãe falar mal de fulano porque era puta, de cicrano porque se casou 3 vezes, de fulaninha, de fulano que era gay, de cicrano porque... Eu nunca vi falar... Eu nasci e me criei dentro de uma casa... Tá, papai descia o pau. Papai tinha uma língua do cão. Mas minha mãe, eu nunca vi. Nunca. Pelo contrário, eu já vi. Meu filho é assim mesmo. As pessoas são o que elas são.
Era assim. Lá em casa foi assim que eu me criei. Aí eu tenho que a religião. Você falou aí... Mamãe nunca deixou de abraçar ninguém. Que conversa é essa? Eu já tive essa... O velho inimizado, velho besta. Eu já tive essa conversa com outras pessoas. E aí sempre que a gente chega nesse ponto entre a discrepância do Antigo e o Novo Testamento, normalmente as pessoas falam, ah, mas Deus é amor, mas também Deus é justiça. E o que é justiça? E aí, Robin? E o que é justiça? Eu lhe respondo com essa pergunta. O que é justiça? Justiça é a vingança, é? Porque a população tem justiça como vingança. Você já observou que todo crime hediondo ou crime, a família se pica para a frente da TV, da câmera, a gritar, queremos justiça. Queremos que faça a mesma coisa que fizeram com meu filho. Ou não é? Código de Hammurabi? Ou não é? Ou não é? Me responda se não é. Tanto, pronto, eu vou dar um exemplo ótimo, que está na moda. O menino do Porsche de São Paulo. Sim. Eu vou dar esse exemplo. Por favor. Como a imprensa, os ignorantes de pai e mãe, povo que não sabe direito com um copo, justiça só serve para pobre, pobre preto. Olha aí, o rico pegou o carro, matou o homem, o Uber, e está solto, saiu pela porta da frente da delegacia. Não é assim? Não é isso, né? Gente, a lei brasileira diz que se você não tem flagrante delito, você não pode ir preso. O juiz não pode decretar sua prisão. Ponto final, está na lei. Quer mudar a lei, queridos? Quer? Quando for na eleição do deputado, vote melhor. Escolha, porque não é presidente que muda a lei, não. Não é governador que muda a lei, não. Não é prefeito que... É o legislativo. Vereador na cidade, deputado estadual no estado e deputados federais e senadores na república. Façam vocês mesmo essa pergunta a si próprio. Lembram pelo menos do deputado que votaram? Lembram bosta. Ah, me poupe. O povo quer, gosta de vingança. Tá? É a história. Deus é justiça. Não, o povo quer um Deus vingador. O povo quer um Deus de vingança. Você sabe que o pessoal está dizendo que você vai para o inferno agora. Quem? Quem estiver assistindo. Que maravilha. Espero que lá esteja uma balada ótima. Ah, não me poupe. Céu e inferno está dentro da sua própria cabeça. Você não acredita, no caso, no inferno físico? Não, não viaje. É sério que você acredita que o cão está sentado? Eu estou te perguntando. No caldeirão com fogo, com rabo, com a ruma de rapariga gritando. Eu estou te perguntando. Céu e inferno, está tudo aqui dentro. O que tu fizer de bom, tu colherá o bem. E o que você fizer de ruim, você vai pagar aqui sim. Tudo. Textualmente. Oxi. Eu me lembro que Lincoln tinha uma frase mais ou menos desse jeito. Se eu faço bem, eu sou bom. Se faço mal, eu sou mal. Essa é a religião. Isso. É tipo isso? Assim mesmo. É por isso que eu estava falando a você que eu me lembro muito do estoicismo. Hoje está em moda, principalmente na questão dos jovens, porque, ao meu ver, o estoicismo é basicamente um ensinamento em relação a Jesus Cristo. Porque quando o estoicismo diz, nos momentos de dificuldade você tem que olhar o outro lado, tem que ver que, como se isso fosse somente uma pedra no meio do caminho. E aí eu acredito que se as pessoas tivessem um pouco mais de conhecimento em relação a Cristo, o estoicismo não teria tanto espaço, porque é basicamente o que Jesus pregou. Por exemplo, as pessoas se pegam muito na questão de meditações de Marco Aurélio. Só que eu acredito que ninguém vai chegar no ponto de Marco Aurélio. Afinal de contas, Marco Aurélio comeu, com perdão da palavra, muito do pão que o diabo amassou para poder chegar no nível de entendimento e maturidade que a vida é muito mais do que só lamentar em relação aos percalços da vida. E isso
Jesus Cristo já pregou muito antes do estoicismo. É, meu Deus do céu. Tem alguma religião que faz a palavra de Cristo acontecer? Sei. Tem não. Nenhum, Robinho? Nenhuma, filho. A palavra de Cristo, né? Jesus Cristo. Não, tem não. Tem não. Interessante, os budistas se aproximam mais de Jesus Cristo do que os cristãos. Eles são mais a percepção do homem, né? Isso. Não é uma percepção divina. E a gente, o homem é cheio dos defeitos, velho, de dividir o mundo, de dividir as pessoas, de dividir as classes sociais, de dividir o gênero, de dividir a porra toda. E não é. E Jesus era todo mundo, junto e misturado. Junto e misturado. Não tinha hierarquia, não. Chamavam de rabi, de mestre, por mera formalidade da época, por mera formalidade da Judéia, do tempo romano. Porque nem rabi ele era, né? Nem rabi ele era. Porque se fosse, a Igreja Católica teria que concordar comigo que ele seria casado, né? Isso aí já é outra polêmica. Isso. É outra polêmica. Pois é, quem estuda história sabe história. Robinho, eu quero te agradecer. Imagina. Obrigado pelo. Eu que agradeço. Obrigado pelo papo. Me distraí, falei uma ruma de besteira. Não, começamos, começamos falando de coisas mais gerais, depois fomos para questões mais pessoais. E aí eu acredito que no final agora ficou um pouco mais íntimo da galera, um pouco do seu pensamento, sim, um pouco da sua percepção de vida, da sua filosofia. Eu fico feliz que assim, eu acredito que no final das contas, você transparece ser uma pessoa muito autêntica. E realmente você é autêntica. Demais. E uma pessoa que talvez tenha sido um pouco mal interpretada, até por mim, pela questão quando eu falei que você era agnóstico, mas que você tem uma crença muito grande em algo maior. E eu coloco como Deus. Mas é porque as pessoas são ignorantes, Bruno. São ignorantes. As pessoas, se você não crê na crença delas... Uhum. Você vai para o inferno. Ou se você não crê do jeito que elas creem? É, na crença delas. É, não. Eu creio em Deus, que está em mim, que habita em mim. Show de bola. Antes de mais nada, fazer uns agradecimentos aqui. Deixa eu pegar aqui. Agradecer a Dr. Rosman, né? Rosman Albuquerque, apoiador e parceiro, né? O quadro de advogados aqui da Jerimap TV, que também fazem assistência aqui para a questão do podcast. Dr. Saulo Muti Santana, que também é um apoiador, né? E Dr. Gabriel Ribeiro, que também é um grande apoiador aqui da causa da Jerimap TV, sempre entra com muita coisa em relação à questão jurídica, né? Agradecer a Robinho também. Eu quem agradeço. Novamente, agradecer ao pessoal do posto, ou melhor, da Rede Ararinha Azul, né? Que já são parceiros há muito tempo da Jerimap TV. É uma galera que já está comprando a causa em relação à cultura, à disseminação de informação válida e verídica que a gente faz aqui. Eu coloco a gente, né? Porque me sinto muito feliz, muito honrado de estar fazendo parte desse projeto. É uma coisa que começou simples, começou e continua humilde, mas que a gente faz com todo carinho, todo afinco, pensa em tudo. E VM Som, né, Juvina? VM Som, Valdenilson, que fez um grande trabalho nas antenas, foi? Nas antenas.
Aproveitar e reiterar o agradecimento à JM Eletrônica, na pessoa do Cleverson. Cleverson, obrigado. JM Eletrônica, obrigado por todo o apoio, todo o carinho, sempre. É, agradecer também, ainda não é oficial, mas a gente vai colocar. Agradecer a André George, que estava aqui no chat todo instante com a gente. E é quem vai fazer, daqui a alguns dias, toda a parte de fotos, né, do podcast, tudo. E, no mais, um agradecimento pessoal meu, agradecer a pessoa de Juvino, a pessoa de Jéssica, que compraram essa causa, compraram a ideia do podcast. E a gente está, aos pouquinhos, fazendo acontecer, sempre com muito carinho, sempre com muita humildade, sempre indo com passos curtos, mas eu espero que cheguem muito longe. Certo? Robinho, valeu. Agradeço por tudo. Obrigado a você, querido. Obrigado a Bruno, Juvino, que está ali por trás das câmeras, Jéssica, lá na outra sala, na edição. Na deu ilha, muitas risadas, eu escutei na daqui. Ilha da Eda, eu vi. Essa malandra rindo. Beijo grande ao povo de Jeremoabo. É sempre um prazer. Eu sou esse, um livro aberto sempre. E não tente fechar esse livro. Seu dedinho vai ficar preso nele. Agradecer ao Flávio também, Flávio Passos, que deixou as artes aqui. Gente, valeu, bacana, muito obrigado. Arte, Flávio. Valeu, tchau. Bom, pode...